Bom aqui. A Janaína e o Josué, gente, pegou esse cantinho que vocês estão vendo. Aqui é onde o Josué faz as caixinhas dele, é onde ele se diverte, onde ele passa o tempo dele, onde ele fica com a mente dele bem descansadinha. Ó, fez essa serrinha. Ele mesmo que fez essa serrinha aqui, ó. Foi. Tá vendo? Ele mesmo que fez. Não precisa de muita coisa pra ele fazer, não. Só inteligência. Aí ele faz essas caixinhas aqui, ó. Que é pra colocar nas abelhinhas que ele tem sem ferrão. E aí, o que, que ele fez? Olha como é que ele é caprichosinho, ó. Fez uma base ali. Colocou um fogão aqui. Colocou outro aqui do lado. Que já tá preparando uma aguinha para fazer um café. Aqui botou uma pia. Aí, que beleza, ó. Precisa mais do que isso para ser feliz? Fala a verdade, ó. Mas também eu vou mostrar uma coisa. Olha a paisagem. Olha lá, olha lá. Aí a Janaína fica nervosa lavando nessa pia? Fala pra mim. Hã? Tem mais uma coisa aqui, ó. Ó o que o José fez aqui, ó, ó, ó. Isso aqui com certeza. Ele pegou um cano, pegou um cap. Ó, ó a inteligência do camarada, ó, ó. Sabão. E aí, ó, uma torneirinha. Ei, mas vou dizer, quando eu crescer eu vou fazer assim também, viu, José? Acabou, Jana? Aperta, aperta. Ah, assim, eu tô achando. Sai aí, eu até caí. Você que acabou? A vez acabou, porque eu caí que tava no meu trem e o sabão. Olha lá, acho que acabou. Ó, do ladinho da torneira. Mas já é, tem um porta-sabão. Dois vidrinhos de detergente, cabe. Que legal. Dois vidrinhos de detergente, cabe. Ô Josué, qual dos dois lá que tem peixe? Aquele ali da taquara caída ou... É, de baixo lá agora. Esse aqui foi aquele problema que deu, né? É, esse aí não é sequinho mesmo também. Agora não tem peixe nenhum mais. Você tiraram foi pra... Daquela vez que caiu aquele produto lá, não foi? Isso. Aí secou pra isso, né? Secou. Ah, vocês esgotaram lá onde tá aquele... Agora nós esgotamos. Aí tiramos o restinho dos peixes. Agora nós vou pôr novo. Lá, secou por lá, pelo aquele canto lá, né? É, tem um cano lá na mão de lá que seca tudo. Não fica nem uma gota d'água dentro. Ah, tá. Só gasta dois dias. Ah, mas não tem dois problema. Dias, noite, achei secando. Que você tinha secado com o baldinho. Não. Tirando o baldinho? Agora aquelas taquaras que vocês tá lá embaixo, por que que tá lá? E eu cortei. Eu não tava batendo sol ali agora na do frio? Ah, entendi. Eu tem um tanto lá pra mim, pra bater sol. O sol bater ali, pros peixes também tem como. Aqui na sonda tá frio, tá? Aí eu tirei um tanto lá. Nossa senhora. Fez um frio danado. Já deu ouro, agora bate sol. Quase que o de Deus, ó. Gente. Aquela galinha da Angola lá, ó, tá seguindo aquela outra galinha normal, é porque aquela galinha normal chocou o ovo daquela lá, ela pensa que é filha, não é isso, José? Você que me contou, é dessa aí que você chocou ou não? É, dessa aí. É assim. Mas ali é tudo franguinho. Só que essa aí é criou junto com os franguinhos. É muito difícil. Tudo irmãozinho, então, no caso, é, né? No caso, ela irmão é irmão. Irmão de mim. Vai lá e manda mensagem pra você. Que beleza, hein? São irmãs? É. Porque ficaram debaixo da mesma mãe. Chocou junto. Só que essa aqui não se liga diferente não, hein? Ela não se liga diferente não, gente. Olha aí, coisa boa, tá vendo? A natureza não tem essas frescuras não, hein? Já tinha. Que bonito, José. Coisa mais linda, viu? Aí, que belezinha, gente, ó. É o que eu falo sempre. Não precisa mais do que isso aqui pra gente viver em paz. Ó. Não precisa, não. Casinha dele é muito bem ajeitadinha. Essa casa aqui é a casa antiga. José falou que essa aqui é a casa antiga. Lá do outro lado, lá, aquela parede branca lá, que é a casa nova, por assim dizer, né, José? É isso. Isso aqui você fez mais pra... Deixou, na verdade, não desmontou. É, essa aqui, na verdade, foi o pai que me fez, pra mim. Aí, com o tempo, eu construí mais aquela lá. Aquela foi eu mesmo. Aí eu emendei as duas numa só. Ficou bom, né? Agora eu vou fazer uma área aqui, ó, já tem uma linha aí, já comprei uma. Ah, já serrei o material. Eu vi, não, cheguei aqui, eu vi essa linha aí, eu não tinha entendido, não. Essa linha que vai ser nova. É, eu vou fazer uma área aí. Entendi. Eu vou trazer a cozinha lá de dentro pra fora aqui, ó. Aí eu vou fazer duas carreiras de bloco inteirinho. Daqui até naquele pé de. É, até na outra casa lá, inteirinho. Deu, parece que é 12 metros. Sei. Aí eu vou pegar do bloco pra cima e vou pro vidro. Ah, tá. Entendi. Pra ficar a visão, ó. A visão fica, como sempre, tá aí pra baixo e, proteger do vento, proteger de... O vidro com as portas de dardo correr, fica bonito. Entendi. Quer tomar um ar, você vai lá e puxa o vidro. Tá frio, você puxa o vidro e fecha. Tá chovendo, você fecha. Não tá chovendo, você abre. Então aquelas madeiras pra isso? É pra isso.
Já vou enfiar na cara aqui pra dentro pra... Aí as madeiras já. Pra fazer a nova área dele, ó. Josué é jeitoso, gente, ó. Isso aqui não sei se foi ele que fez, mas ó, um banco. É o toco que tava lá, que eu falei pro senhor que ia fazer o banco. Ah, lembro. Lembro desse toco que você falou mesmo. Tá até gravado, Josué. E ali, ó, ele pegou uma guarda de cama. Olha o que ele fez, um sofá, ó. Tá vendo? Olha lá. E tem o outro pra fazer, vou fazer o outro. E aquela uma carrocinha, não sei o que. Lá você... eu depitei, ela não pôr na moto. Ela era o carrinho, um boizinho que eu tinha. Aí eu debitei, ela põe na moto, puxar a bola, puxar soro, chaleia. E vai que vai, né? Ela traz o meio de lenha certinho na moto. Que beleza, não? Você adaptou até o... Ou não, aquele do boi você não tem nada a ver. Eu adaptei pra moto agora. Mas se eu quiser voltar pra pôr no boi de novo, eu volto no boi. Então tu guardar a peça. E, qual é o nome disso aí, né, Canzil? Isso aí é... É Canzil, sim. É Canzil mesmo? É uma canga. É. Só que ele é canga de um animal só. É, porque eu já vi aqui embaixo na cidade, né? É. Pois é, meu amigo. É Deus abençoando a gente. E a gente indo pra frente. Olha, tá ali plantado ali mesmo. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Sei que vocês gostam, eu também gosto. Olha só que planta bonita. Qual é o nome dela? Eu não sei como é que chama, amor, essa planta. É, Janaína, qual é o nome dessa planta aqui, dessa flor? Qual? Essa aqui. Essa não barra de três cachos. Não conhecia. Não, fala essa aqui. Essa aqui, ó. Onde tá a flor vermelha essa aqui, ó. Essa não é essa. Essa não é de cacho. Essa aqui. Essa é uma baia de cacho. Essa daí meu sogro chama de beijinho. Beijinho? É. Ah, linda, né? Entendi. É aquela festa de noite que faz um... É um beijinho, tipo um beijinho. Faz um biquinho. Faz. Olha lá, você vê assim, só aí. E aquele carrinho lá? Deixa eu ir ali, ó, pro nosso amigo mostrar pra nós ali como é que é, ó. Mas aí dá pra puxar por... Ah, ele coloca, ó. É isso, quer ver? Vou pegar o engate dela aqui, quer ver? Vai. Eu vi lá na cidade, um carrinho mesmo, um carro de boi mesmo, pequenininho. Se não é um carrinho de puxar lenha mesmo. Aí eu tô pitando pra isso. E essas madeiras, quem será que tem que tirar? Aqui, ó. Ah, sim. Vou fazer uma água, vou pôr isso. Coloquei de baixo pra cima. Vou pôr a cozinha lá de dentro aqui. Vou pôr a cozinha pra dentro, tá vendo aqui daí. Aí você trava lá com aquela madeirinha. Tira a madeirinha. Ah? Fazer o fogão na lenha mesmo? Coloco. Usei uma dentro, a porca. A porca e corta. Não corta muito. Não precisa, né? Não. Aí, até aqui está bom. Aí essa madeira fica solta pra não... E aqui você engata na moto? Aqui na moto. Tava na moto, só que eu tirei. Eu fiz, sou meio louco. Mas tá funcionando? Funciona. Então, uai. Tá funcionando, é isso que importa. Eu mesmo fiz. E esse aí é do carro de boi mesmo, né? Esse aqui é do boi. Canzinho. Do boi, né? Que no boi, bom, né? No caso aí põe ovelha, né? Cabrito, pequenininho. Muito bom, né? Na roça a gente tem que ter mesmo essa inteligência para aproveitar as coisas, porque tem que dar os pulos, usar o que tem muitas vezes. A madeira tá aqui já cortada. E só fazer o que tem que fazer. Aí, agora o Josué tá lavando os trem para mim, que eu tô com a mão. Um problema, tem carvão mesmo. Ah, na verdade, é isso mesmo, você não pode ficar. Não, eu preciso pegando, melhorar. É, pegando na friagem, né? Distendeu. Aí, por que tem o marido em casa? Ih, pra ajudar. Ele é uma benção pra mim, faz de tudo, graças a Deus. E casamento é assim, gente, é dessa forma, né? Não, pra família ser feliz, tem que ser tudo unido, senão não adianta, né? Opa! Senão não dá certo. Cai, velho, é isso aqui pra tirar ali, né? Ali, ó. Ô, Cícero, vem ver o fogãozinho dela. Eu tinha gravado, só não tinha visto aí dentro. Grava aí, ó. Onde ela põe lenha. Aqui põe a lenha? Põe a lenha. E lá embaixo limpa. Limpa. Tem a cinza, ela tá bem suja. Porque eu tô com a mão problema, pra mexer. Beleza. Aí eu não fico pedindo também muito pro José, senão ele estressa, coitado. E aqui é o forno, né? É o forno.
fogão, achou o fogão maestro, Cícero. Esse modelinho eu não vi ainda não. É já lá do Rio Grande do Sul. Já vi outros modelos, mas esse ainda não. Lá do Rio Grande do Sul. Vai acostumando, Madalena. Ó, vai acostumando. Isso aqui, ó, é por indução, viu? Ó, vê aí, ó. Olha aí, ó. É fogão por indução. Vê indução, aí, ó. Indução. Lenhal. Lenhal. Esquentou ali, pronto. Quero ver se o cara senta ali depois de quente. Esse fogão é uma benção pra mim. Nossa, já me ajudou tanto. Que ela tem, ela tem. Vou trazer pra baixo. Mas não dá pra colocar ele aqui, não cabia. Leia, eu precisava cozinhar mais perto do meu amorzinho. Não, aqui aí, ó. Eu vou deixar com madeira, nós vamos fazer de coisa é. Ah, vai deixar, sim. Aí é. A cozinha vai ser ali, ó. Exatamente. A bota vai ficar comigo de mesmo jeito, vai ser vidro. Né, então? Vai só a diferença, vou ficar um pouquinho mais longe. Ah, mas eu vou lá ficar pertinho. Tá vendo o papo, gente? Aí, ó. É, ué, tudo por amor, né? Tudo por amor. Tudo por amor. Essa que fiz aqui, né, Zé? Oi? Isso aqui que vai ser a divisão. É, 4 metros aí e 12 daqui Angola lá, ó. E vou emendar lá na outra casa. Aí vai ter que aterrar lá. Não, eu vou fazer de. Vou fazer. Esquina? Vai. Como é que chega de quick point no chão? Bloco? Eu vou fazer as caixas aí por cima da terra. Alicerce? Alicerce? É isso. Kaique, onde você conseguiu esse peixe? Lá na que é poção lá, ó. Lá não tá aquele saco branco? Isso. Lá na que é poção. Essa aqui é mesmo, esses dias atrás. Ah. Dividimos entre os irmãos do meu pai, né? Aí cada um ficou com uma ou duas dessas daqui, ó. E que peixe é esse, Kaique? Tilápia. Tilapiona, né? É, tá ruim da boca dela. Mas que bonita, hein? Tá meio escuro aí, Kaique. Vai ali no sol pra mim. Se mostrar pra mim, direito. Ó, gente, ela tava tá congelada, né? Tá congelada, tava no freezer. Mas ela tá linda, gente. Nem parece que é peixe de água doce. Parece peixe de água salgada. A hora que descongelar ela, vocês vão ver só. Que delícia. Que bonita que ela é. O tamanho dela, pesado, viu? Cadê o Silvio? Ó, se vai levar de moar. Aí, ó. Olha, aqui descongelando, passando, gente. Passando uma aguinha pra descongelar. Viu que é isso? Não precisa nem convidar, já deu a volta, ó. Tentar tirar as pedras de gelo. Bem congelada. Tem que deixar um pouquinho, né, Kaique? Tem que virar ela, porque eu vou colocar ela pro lado que tá mais gelada. Amor! Como que vai fazer ela? Assada, Kaique? Não, vai fritar. Fritar ela, cortar ela nos pedaços e vai fritar. Ei, mas dá bastante carne, viu? Ué. A hora de descongelar essa arquinha, vocês vão ver só que beleza aqui, ó. A mãe da asa dela. Então nós vamos esperar agora descongelar, né? É, aí a hora que descongelar, né, vou mostrar pra vocês verem. Tá acabando a garupa? Não tem mais. Tá redondinho, mano. O Kaique quer carregar você, quer dar uma morte pra você, Cícero. É bom? Você não, ele quer. Ele quer também. Ele dirigindo, você na garupa. Ele quer derrubar você. Mentira, ele tava dirigindo bem, mas não, ele vai dirigir bem. Então, eu dirigi bem. Mas ele quer dar uma chacoalhada assim pra derrubar você, pra ver se você tá bom. Rapaz! O motor dela tá redondinho. Não tenho pra ela. Fazer ela com a gorma 250. Ela tava encostada, bem, 2 anos encostada na chuva. Só trocou o óleo dela, deu uma limpeza que não pode ligar com o óleo velho. Bateu, pegou. Tá vendo? Só tem que trocar esse painel, né? Então, painel novo. Eu acho que ela não tá 100% ainda, né? Ela tá. Não, o que vai ter que mexer nela, que eu vi agora, é um pouquinho o freio, né? Trocar esse aqui. Aí, então, o freio dela tá ruim. O freio tá um pouco baixo. A não, mas isso aí se encontra fácil. É, então. Aqui não acha, não, mas lá onde que eu moro, eu acho. Você quer dar uma volta comigo, Kaique? O freio dela tá acabando, o freio dela tá acabando. Bom, existe isso também. O freio dela tá bem baixo. Freio é. Vai ter que bater esse pezinho pra baixo também, Kaique. Ele tá muito pra cima, assim, ó. Esse descanso aqui, ó. Você vai ter que bater ele. Ele tá muito pra cima. Descansa aqui, ó. Ah, esse aqui tá pra cima. Tá desalinhado, vai ter que baixar. Eu tô acostumado a ver isso.
Mas não é muito bom não, viu? Você vai ter que baixar até muito assim, ó. Ó, pra mudar. Tá uma belezinha. Isso aqui é econômico, não tem igual. Lembra da nossa, velho? Uhum. Igualzinha nossa. Você que se andar, pai? Você tinha uma dessa também? Tinha. Viu, bem? Cajazinha? Vou dar uma volta pro Caí. Você regulou aqui já o máximo que você pôde? Esse regula o freio, você sabe, né? Sei, não. Não, porque se solta aqui, ó. Você vai ter que pegar aqui, ó. Descoxar. Desacoxar aqui, tá vendo? Eu acho que... Eu não sei, vai ter que dar só uma encostadinha no freio dela, só. Tá baixa, né? É. O meu, cara, vem zelar, velho. Porque ela tá boa, você até gruda, ó. Que belezinha. Aí, Madalena, o rapaz pegou, deu pro Kaique. Só pra ele acertar os documentos, pronto. Esse painel dela é fácil trocar. Ali é onde você vai ter que botar no cachimbo, é no cachimbo, né? Então, mas isso aí eu mesmo arrumo. Isso, arruma mesmo. Pra dar partida, você precisa disso aqui. Eu mesmo arrumo isso aí. Nossa, aí na verdade é muito freio. Eu mesmo troco. Ah, é, não é do cachimbo não. O cachimbo. É da Lute Freio. Tava olhando aqui agora e falei, mas peraí, mas eu tô vendo a bola aqui. Aí que eu entendi, ó. Isso é. Onde nós tá dando a bola, né? O spray dela tá aceso, como se estivesse freando, né? Não precisa de achar pra poder comprar só. Mas esse aqui é tudo eu troco. Esse aqui eu troco, esse aqui, isso aí eu mesmo. É. Isso aqui não é original dela, Carol. O original dela é um quadradinho. É, igual o nosso. É. É o nosso, igual o nosso, retangular assim. Uhum. Tem que pintar também. Tem que trocar, não. Você pintar esse aqui. Não, esse aqui é só você tirar, desarrebita com a furadeira aqui, ó. Desarrebita aqui, pinta ele e bota de volta. Tá um pouco chuva. Nossa, ali acerta, olha. Tá trabalhando? Ó. Funciona lá atrás também? Tá funcionando. Aqui também tava funcionando. Tá, ó, só que tá quebrado aqui. Olha, Kaique. Presentão, viu? Por R$800 você não compra essa moto nunca. Esse motor antigo é motor bom. Motor antigo é um motor muito bom. Melhor que esses motores modernos hoje. Eu prefiro esses antigos que os novos. Tá vendo, Madalena? Na roça, o pessoal que também sabe presentear, né? Agora aqui, Kaique, ó, esse pezinho que tá torto aqui, ó. Sei. É bom você erguer ele. E como ele tá muito erguido aqui, você precisa trocar uma marcha assim na. Você pode não ter tempo de trocar. Só que daí não vai fazer a besteira que a negada faz de vir marretar isso aqui não. É bom você botar um calço aqui embaixo, nessa peça aqui, pra quando você bater, você... É, bota uma madeira, né? Pra, isso, pra ele, pra o, toda a força vir aqui, ó. Entendeu? Uhum. Mas fora isso você tá com a moto velha, mas zerada. Ela pode estar antiga, mas tá boa. Dois anos dela parada, nova. Se ela tivesse 2 anos parada, mas tivesse guardada, não tava desse jeito aqui, ó. É, não. Só que ela ficou na chuva, tomando chuva e sol, durante 2 anos. Aí a cascada entrou aqui, né, ressecou, né? Aí não parece, dá pra ver o coisinho. É, mas só que não... Não funciona também, por causa dos fios, tá? Tem que trocar esse farolzinho aqui, a setinha, tem que trocar tudo, bem dizer. Só que não quer dizer nada, sempre você é um lucro, não é prejuízo. Então. Mas você vai começar por aí. Ressecado tá aqui. Aí pessoal, aqui tá o Kaique. Kaique Oliveira. Agora eu vou aproveitar e fazer aquela. Kaique Oliveira é meu amigo, amigo da minha esposa, Madalena. Kaique Oliveira tem um canal no YouTube. Vocês colocam lá, canal do Kaique Oliveira. Aí vocês vão se inscrever, vocês vão comentar. Vocês vão compartilhar os vídeos do Kaique. Kaique começou faz pouco tempo. E vamos dar essa força para ele. Vamos fazer o Kaique crescer. Aqui tem uma natureza maravilhosa. Depois ele vai mostrar para vocês. Tem lago de pesca. Tem os parentes maravilhosos que ele tem aqui para baixo. Inclusive ele é neto do seu Deca. Né? O nosso querido Deca. Da nossa Sevilha. O Dequinha. É, então entra lá. Dá aquela força pro Kaique. Vamos fazer esse rapazinho e top. Isso, ir para cima, tá bom? Valeu? Valeu, obrigado. Então tá bom. Estamos com o nosso fogão maestro aceso, né? Uhum. Fazendo aquele arrozinho, que entrar naquele feijão, foi buscar a verdurinha. E o peixão tá descongelando. Eita, falei, esse que eu vou... Queimou o peixe, bem? Esse que eu vou guardar especialmente pro Cícero, que eu sabia que vocês vinham dessa vez. Você levou... Cícero, se você não passar aqui agora, eu vou ficar bravo com ele. Não, só pra você ter noção, sabe quando nós vim embora? Ontem? É, então. Falei, Cícero não passar aqui... Aquele dia eu tava com visita assim, que a minha madrinha tava aqui, eu recebo todo mundo bem. Tem que ser assim, nem dá atenção mesmo, né? É. O
que eu ia fazer, né? Mas aí eu falei, ah, mas eu vou ter aqui na horinha com o Cícero e com a Madalena, senão nós vai ficar bravo. Mas mineiro é chato. Vem aqui, não, Madalena, mostra o arrozinho pra você ver. Tô fazendo com gordurinha de porco, ó. Fica bem gostoso mesmo. Tá vendo? Esse que tá aí pretinho é... É o torremo. Tô afogando com o toicinho. Que legal. Mas gosta que é muito bom, hein? Muito bom. Pão de mineiro. Mineirinho mesmo. Ó o feijãozinho descongelando, ó. Eu cozinho ele e coloco na... Na cabacinha. Nunca vi. É, por exemplo, se tem eu com o Josué, eu descongelo um. Se tem bastante gente, vai duas, três. Mas que jeito que tá aí? Ela é partida no meio? É, não, é... Aí é assim, ó. Oh. Inédito isso, ó. Inédito. Pra mim é. Aí, e o sabor? É muito diferente. Ela é diferente, que ela tá na cabaça aí. Nunca vi isso na minha vida. Sabor é muito diferente. E só tem aqui em Minas Gerais mesmo. Vê, só a Janaína mesmo, gente. Só nós mesmo. Tô achando que é umas abóbora que tô cozinhando, é feijão descongelando, né? Descongelando feijão. Caso o Cícero não viu ainda, vamos mostrar pra ele. Vem ver isso aqui. E Cícero, ela tá achando incrível o negócio da... Olha ali, ó. Ilumina aí pra mim. Ó. Mostra aí, Janaína. É que dá um sabor diferente, sabe? No feijão, a cabacinha. Eu tenho vários pra comer doce e guardar o feijão. Por exemplo, se tá eu, só eu com o Josué, não tem tempo, então eu tiro uma. Quando tem mais gente, eu tiro duas. De dois em dois dias eu cozinho feijão. Se eu tiver tempo na hora, eu cozinho na hora. Que beleza. Entendeu? Então isso é de Minas Gerais mesmo. Olha esse arroz aqui, ó. Coisa mais linda do mundo. Eu não coloquei gordura nenhuma. Ele tá saindo da gordura do toicinho, ó. Tá vendo? Inclusive a cardiologista do Josué mandou ele comer com gordura do animal. Não é mais pra ser alho. Olha, a gente só usa assim, Janaína. Gordura animal, né? Pouco sal. Então olha aí, que coisa mais linda que ficou, tá ficando esse arroz, ó. Tá vendo? E o fogãozinho a lenha, tá que tá. Olha o fogo dele, Madalena, vou tirar pra você ver, ó. Olha só. Que coisa mais linda. Né? Que maravilha, não? Olha o Josué chegando com o produto, ó. Eu amo isso aqui. Aqui, Madalena. Sou apaixonado. Dá uma olhada, gente. Olha, chegando com o produto. Beleza, da horta. Acabou de sair da horta. Tá, Kaique? Vamos lá no Kaique, lá mostrar ele. Kaique Oliveira tá descongelando tá peixe. Descongelando o peixe ali. Mostra aí o Kaique Oliveira aí. Aqui, pessoal. O Kaique dando aquele trato, ó. Olha o tamanho do garoto que ele tá limpando ali, ó. Gente, quantos quilos deve ter esse? Ela pesou 4,5 kg sujo. Que linda, não? Imagina você pegar isso aí no anzol, que alegria que não, a gente não fica. E a outra que meu irmão levou pesou 7 kg. A maior dela, tudo. Aí, Kaique Oliveira, manda um abraço aí pro pessoal do canal, Kaique Oliveira. Olha lá, Kaique, dá aquela força pro meu canal lá. Dá sua palavra aí, vamos, tira pra cá. Olha aqui, Kaique. Peraí, mãe. Como é que não tem muito tempo, como é que olhar aqui e falar, o youtuber uai. Tem vergonha, não pode ter vergonha. Vamos lá, youtuber, dá uma força aqui pro meu canal. Vai lá, chama o pessoal pra se inscrever e tudo. Não precisa dar água pro peixe agora não, o peixe tá morto. Olha aqui. Não, tô falando lá, você consegue ficar por dentro, né? Uhum. Galera, aproveita aí, inscreve-se no canal, compartilha com todos os seus amigos em todas as redes sociais. E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo quando sair, beleza? Canal, Kaique? Kaique Oliveira. Nós estamos aqui com o nosso querido amigo Cícero, né? Hoje. Gente, tá, o dia tá lindo, né, Madalena? Ó, filma aí pro pessoal ver qual é mais lindo do mundo. Queria levar vocês uma pedra. Vocês vão embora depressa. Hoje que eu queria levar vocês uma pedra lá em cima. Eu lembrei desse detalhe aí, ontem. Ah, sim. Você vai ver. Você demorou muito pra vir aqui, pra ir passear. Olha, o dia está... daqui um ano lindo. Fez, hein? Lindo. Já era, não trabalho mais. Oh, beleza. E aí vai só descansar. Ai, boa, né, Cícero? Ah, não descansa não. Só vai querer fazer uns vídeos. Passear. Vai alguma coisinha, passear. Né? Passear. Ah, Cícero ficar parado? Só se ficar doente. Tem a cachoeira lá embaixo, que é uma magnífica. Pessoal, é o seguinte. Pessoal dentro do Morbete, é. A Janaína e o Josué, e logicamente o Kaique, o filho, pegaram alguns peixes e
carinhosamente guardou esse pequenino aqui pra gente. Essa coisinha aqui, tá vendo? Básico. Pra gente então, ao estar aqui com ele, com eles, como é o caso de hoje, saborearmos esse peixe aqui, ó. E isso, é, pra mim e pra Madalena, demonstra o amor, o carinho que eles têm para conosco. Às vezes a pessoa fala assim, ah, o amor acabou e não tem mais, não sei o quê. Aí não só tem amor aqui, como também tem um peixão bom desse aqui, ó. Um arrozinho que ela tá fazendo ali no fogãozinho a lenha. Amizade verdadeira não cabe isso não, é capaz mesmo. É, então. Pode ser que você se esquece, nós vamos embora sem rir. Não, imagina, não tem nada a ver não. Hoje ela lembrou. Ela falou, pessoal, que nós viemos aqui e deixamos as roupinhas pra eles ali na casa do seu Deca. Que triste. Mas só que nós viemos aqui na casa deles, eles não estavam. Aí nós viemos, batemos pau, não tinha ninguém. Nós descemos na casa do seu Deca e deixamos lá. Ela tá puxando minha orelha, mas eu não mereço não, viu? É porque tem que vir ver nós, né? Porque nós não vamos, nós ficamos aqui nesse buraco, não conhece, mas né, tem que vir aqui, né? E em breve nós vamos levar vocês à cachoeira, eu tô prometendo isso. Nós vamos lá. Nós vamos à cachoeira, que é a coisa mais linda do mundo. Se cara, Deus quiser. Vamos lá, ninguém frequenta não, só nós mesmo. Vamos dar uma corrida. É só nós mesmo, porque o dono de lá não abre pra ninguém. É só que pode ser nós, é muito amigo nosso mesmo, que é bem nós. Somos VIPs. É, mas é, né? Tem coisa, ele não abre tem coisa pra lá, que é ser VIP mesmo. Você vê coisa mais linda do mundo, a extensão da cachoeira, vocês vão amar, galera. Tá no canal do Kaique Oliveira, mas eu quero levar vocês lá pra mostrar mais coisas lá pra baixo, sabe? Se tiver alguém que tem vontade de se arriscar, descer lá embaixo no topinho, é bonito de ver. Ele foi, eu não consigo. Isso é melhor, é mais gostoso no verão, né? É, no verão. No verão a gente vai passear bastante, tá? Vamos levar um tanto, uma galera pra fazer um churrasco lá. Mas no inverno também passa bem. Deixa eu aproveitar, Madalena, deixa eu mostrar um negócio aqui. Agora gravar a Madalena também aqui. Vou lavar minha mão aqui. Tirar o peixe e lavar a mão. Enquanto a Madalena lava a mão ali. Quero mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Que eu tô vendo daqui. Lá no laguinho deles. Deixa eu só segurar firme aqui. Dá pra vocês verem lá? As carpas. É carpa ou tilápia? Lá, tá vendo lá, ó? Bem na flor d'água. Tá vendo? Agora tem uma e eu vi outra pra cá. Vou colar você com a sua mão lá. Olha aqui. Vamos voltar pra cá pra Madalena? Ai, que cobra pesada. Olha o tamanhozinho. Só ele. Também queria ter o prazer de segurar esse bonitão aqui. Olha só, coisa mais linda. Imagina pegar isso daí no anzol, gente. A vara quebra. Uma varinha tua não aguenta, não. Coisa mais abençoada, viu? É o que eu falo, amizade assim não há dinheiro que pague. Aquele cafezinho da hora que eu já tomei. Isso é muito bom. Coloca aqui no balde. Aí descongela, fica mais fácil pra você cortar? Pode ser? Hã? Deixa eu abrir no balde, mas... Tá bem gelado, viu, José? Tá bem gelado ali. Você que vê aí, se quiser eu faço. Não tem uma bacia, Jana, pra pôr? Tem. Se ele quiser, eu coloco aqui no fogo, ó. Um instantinho descongela. Eu acho que no fogo vai mais rápido, né? É. Quer, amor? Vou ver que tá. Então você machuca a mão. Ô, Kaique, tinha que levar o celular no brócolis. Sim. Também. Não. Né? Não. Proteção de brócolis. Olha a terra queimada, vocês foram lá? Não. Nossa, lindo proteção de brócolis. Nada, terra queimada. Não, não, é um prontinho. Não é não. Você tá queimado ali, eu quero que vai na casa mais bonita. Viu que lindo? Eu vou arrumar mais broco. Eu não vou ficar sem broco, mas não. Tá duro? José, tá, ele tá congelado ainda, José. É. Porque do outro lado aqui tá chapado, ó. Aí ele fica firme, assim.
Amor, já aqui eu coloco ali, larga esse fermo. Botando na água, acho que vai ser mais rápido, Josué. Vai ficar com a água aqui, ó. Um instantinho. Um pedacinho de ser fácil. Gostosinho, né? Não, coloca pra mim, tem bastante. Tá bem grande. Pessoal, é o seguinte, ó. Eu vou começar uma matéria aqui agora. Que já foi postado no canal do Kaique Oliveira. Pra vocês verem o que, que a pessoa que tem cérebro faz. Vocês estão vendo com a espingardinha de pressão, né? Ali, ó. Mostra ali, Madalena. Esse chumbinho aqui, ó. Pode não parecer, ó. Kaique Oliveira com o pai dele que fizeram. Olha aqui que beleza, ó. É feito do que, Kaique? Você falou? Estanho. Eles fizeram... Usaram o chumbo de bateria também, né? Uhum. E também usaram um pouco daquela solda. Aquela solda mais grossa. Fizeram uma forminha. Você pega pra mim lá, por favor, Kaique, a forminha? Fizeram uma forminha, gente. E aí, que foi assim. Eles fizeram essa forma. Tá aqui a uma forminha. Forma, é bem rústica, né? Bem rústica, porque, vamos assim dizer, foi um teste que eles fizeram. Né, usaram massa plástica aqui. Pegaram um prego, olha que inteligência. Pegaram um prego, ô, curioso. Um gatinho, achando que é coisa de comer. Pegaram um prego, fizeram um molde bem rústico, não fizeram nada. Agora tem condição deles fazer agora bem no capricho, que já foi aprovado, já mostrou que funciona. Aqui a ponta do prego, ao fechar aqui, ó, o molde, derreta o estanho e coloca aqui dentro. Questão de quê? 5 segundos? 5 segundos. Já está pronto o chumbinho. 5,5 esse chumbinho. Agora eu vou mostrar para vocês aqui. Aqui, Madalena, ó. Eu não sou um bom atirador. Mas só para vocês terem uma noção da velocidade. Até o José estava falando que é melhor do que o chumbinho comprado. Então eu vou dar só para vocês terem uma noção, ó. E já foi. Já foi. A prova tá. E, ó, não tem nada aqui não. Isso significa que quando a pessoa tem cérebro, bota pra funcionar, é isso que dá. Parabéns, Kaique, Josué, vocês merecem, viu? Gostei disso daí. A outra coisa, entra no canal lá do Kaique Oliveira, ele também deu uma bela de uma aula sobre isso aí, vocês conferem lá, tá bom? 4, sou perto. Faz tempo que eu não atiro, precisava voltar a atirar, que nem eu atirava antigamente. Eu tinha uma CBC 486, eu acho que era o modelo dela. Aí, era de campeonato, sabe? Aí um rapaz queria comprar ela tudo quanto é jeito. A gente de vez em quando tem uns momentos difíceis na vida, né? Aí eu passei por uma situação um pouquinho ruim lá em casa, tive que vender ela. Mas vendi com uma dor no coração. Tudo bom? E o nosso peixe? Sai ou não sai, amor? Põe um coisinho, você põe lá, Caio, põe lá. Sai ou não sai, Madalena? Josué com a espingardinha ali, com o chumbinho que ele fez. Oh, minha nossa senhora. Junto com o Kaique. Ô, Madalena, mas já descongelou bem? Aqui pra você ver. Aqui entra, né? Coitado. Aqui, ó, ó, não abria, já tá abrindo, ó. Ó, ela não tem que gravando. Você não consegue virar ele pra mim? Vira aí. Põe ali, vai. Carga ali, mãe. Só põe em pé mesmo. Parece uma leitona, Madalena. Já que eu vou indicar, você é beijinho? Tá quase, né, Madalena? Já deu, né? Põe rindo, Paula, então, lá, ó. Viu? Olha aí lá. Você vê, já tá mais molinho, né? Aí ele para aí, ó. Serviu essa água, que ele já corta um instantinho. Aí ele esquece que fogo um instantinho, né? Um instantinho. Olha lá. Deixou a garrafinha lá. Vamos ver se o Josué tá bom de tiro ainda. Opa, deu uma saída fora. Tem que falar no vídeo aí, que não pode falar, não mata animais não. É só esportivo mesmo. O bico não pau, cara. Errei, vou com ruim, Eu vou mesmo? Agora. Pegou no pau lá, mas de qualquer maneira, tá provado que o chumbinho é bom. Eu achei que você ia dar o rótulo. Coloca outra aí. Não quer dizer nada não. Errar é humano. Tá louco. A gente pega e tira. Vai, vai. Tá certo. Mostra o seu irmão. Ih, mas a outra que eu tenho ali. Não vou errar não. Vai dar medo. Dá pra um pouco mexido. Não.
Sem saber, né? Tá certo. É na garrafinha? Mas tá errando muito, muito ruim. Tá ruim. Não, já é James, bora ela aqui, ó. Aqui? Não, cola aqui, ó. Oba. Esqueceu, não, nega? Aqui, aqui. Uai, a minha nega esqueceu como é que segura uma árvore. Não, nem aí não, bem. Bem no ombro, aqui, no canto do ombro. Mostra pra ela, mostra pra ela. Sim. Aí, espera. Sim. Mas não atira ainda não. Espera um pouquinho só que eu vou mirar lá. Tá bom. Vai, pode preparar aí. Segura, não atira ainda não. Tá vendo a garrafinha lá? Tô. Vamos ver se você vai dar show no Josué aí. Tá pronto aqui. Uai, mas nem deu tempo de eu gravar, você já tirou? Nem sei onde foi. Foi outra vez. Calma, Madalena. Olha a mira. Quantos anos que eu, ó, que eu não atingi? Olha a mira e alça de mira. Tá. Pera aí, segura aí. Deixa eu só focar lá, pera aí. Não puxa o gatilho, não. Eu tremo aqui, ó. Vai lá. Vai, na garrafinha. Isso, certinho. Ah, uai, tá saindo. Pode passar ninguém, né, Lali? Olha do canto, saiu. Saiu, passou lá, Josué. Eu vi quando o pinheirinho balançou. Agora é o Kaique que vai dar um show de bola. Vai derrubar aquela garrafinha que ninguém tá derrubando. Espera um minutinho, seu Kaique. Vai preparando que eu vou pegar e focar lá, tá bom? Segura as pontas aí, ainda não. Cuidado com o som da estaca. Agora pronto. Segura as pontas lá, que eu vou filmar você aí. Agora eu vou lá na mira. Não. Tô pronto. Esse vazio do Kaique tá me atrapalhando. Vai tudo. Em cima. Gravando? Pontinho pra baixo, né? Ou não? É. Pode focar que eu espero. Beleza? Beleza. Também errei. Bom. O garoto tá tão pequenininho, gente, que não coube aqui no balde, tá vendo? Dá tempo ainda, José. Segura as pontas aí. Pronto. Valeu. Em cima também. Que será, né? Vai de novo, sim. Pegou no galho de cá, não foi? Foi. Segura aí que agora não vai errar, não. Ei, garoto! Agora eu aprendi, ele tá torto pra direita, assim, ó. Caiu de certo. Ei, mãe, essa cabeça dá uma sopa. Um dia vocês vão fazer sopa pra nós, mas sopa eu nunca fiz. Não, mãe. Dá uma sopa fora de série. Ai, olha lá, eu não preciso fazer. Olha só. Oi, Cícero. Tudo bem, Cícero? Olha só. Aí, garotão, hein? Vai, faz uma de marionete aí. Estamos aqui. Olá. Na casa da Janaína com Josué. Desce para as crianças brincar. Eu sou o Teco. Peixe, sai, sai. Olha lá. Oi. Tudo bem? Oi. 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 Cícero. Peraí. Oi. Tudo bem? Isso dá uma sopa tão gostosa, né? Oi, Cássia. Oi, Débora. Oi, Rafael. Rafael! Você ia gostar disso. Que delícia. Vocês. Tá liso aqui.
Vocês não imaginam como isso é gostoso. Esta é boa, viu? Caras e bocas. É assim que faz o canal, pode ter. Fazer caras e bocas, Cícero, ó. Se der um beijo no peixe, você nada que nem um peixe. Depois não vai nadar mais, não. Aqui em Minas Gerais, a gente pega os peixes e faz as crianças dar um beijinho. Ali, o Kaique deu um beijinho no peixe, nada que nem um peixe. Manda um peixe lá. Manda um lá. Bocão. Ó, pessoal, deixa eu avisar já que essa água aqui, ó, vem de uma mina, tá? Não tá aberta aqui porque alguém é desmazelado e a água tá tão cara e não sei o que. Não, não, é porque vem lá de cima da mina. Pessoal, socorro, ele engoliu meu dedo! Ai! Socorro, ele engoliu meu dedo! Aí... Se aí, se soubesse secar ele, dá pra colocar num quadro. Molinho aqui, ó. O velho se prendeu os dados, você não joga ela não. Não, aqui ali não tem problema. Não quer pegar não, cachorrinho? Pega lá. Tá gelado, já achou fora. Eu acho que é isso mesmo. É tão grande daí de cortar. Ó. Então, que bonito, não? Tá meio congelado. Põe na água, vai colocar na água. Só que nem coelhinha? Pega esse daqui, deixa ela sujar. Os dois atacando a vazia do alface. Quem quer? Uma delícia. Parecendo um coelhinho. Vou colocar ela pra sentar, amor. Tá funcionando? Então, Madalena, ó. Vamos fazer uns 5 quilos, né, Jô? 4 quilos. Uma. Duas. Tudo isso? É bastante assim, Jana? Três. É uma colher por quilo. Aqui na roça. Nós temperamos assim. Uma colher por quilo. Vou pegar essa água que já tá meio fervidinha, mas daí já ajuda a penetrar no peixe, ó. Assim. Vamos usar o salmourinho. Assim, ó. Aí. Essa mão aqui eu tô conseguindo fazer. Ficou no ponto. Só de eu pegar, eu já sei. Tá perfeito. Olha aí, galera. Temperando o peixinho médio. Só pegar na carne, já sabe. Já sei. O pessoal chamou pra temperar a carne aqui.
Ah, é? Eu vou ter nem uma verdade, ó. Vou devorar a carne, o povo briga. Tem que ser eu. E quando não tiver a Joaninha por perto, eles têm que pegar e temperar. Mas o Mateuzinho mesmo, da minha irmã, ele falou, tia do céu, se não temperar uma carne também, eu fico doente. Então, galera, assim, a gente costuma temperar por quilo. Uma colher, um quilo de carne. Assim, dá muito certo. Então, aí, agora a gente vai... Vamos ver se o óleo quentou ali pra nós já colocar um ali. E não espirra, não? Você colocou água? Espirra, sim, mas nós já tem as manhas, né? Vem aqui, Madalena. Olha lá, galera. Ali pode deixar espirrar, porque hidrata. Ah, tá vazia, né? Vou colocar a faca, só que tá grossa. Olha o cheiro. Bom, hein, Madalena? Queria que eles estivessem sentindo o cheiro. Ah. Né? Que o pessoal estivesse sentindo. Que cheiro bom. Infelizmente, o cheiro eles não vão poder, mas se quiser vir comer um peixinho aqui em Minas Gerais, né? Os pesqueiros aqui tá tudo aberto, né? E comida da melhor, da mais barata, coisa chique mesmo. Tem um pesqueiro aqui, não sei se você já foi no Canecão, não, beleza, Di. Eu fui. Às vezes até eu já vou lá com a minha família, é uma benção. Muito bem recebido, comida de primeira, tudo tratado. E eles são gente fina. Gente, né? Fina. Você sai de lá cheio, satisfeito e bem, né, servido, né? E não é caro, pessoal. Pode vir aqui em Minas Gerais com o meu peixinho. Vocês não vão arrepender, né? Com certeza. É um passeio muito bom mesmo. Aí, Madalena, vamos chegar a fogo. Vai acabando, né? Vamos colocar no fogo. Aí, ó. Já levanta a panela, ó. Olha que tá bom o fogo. Beleza? Bom, vamos deixar fritando aí. Sabe o que eu queria que você me mostrasse? Eu quero mostrar seu fogão lá pro pessoal. Fogão lá dentro? Uhum. Vamos? Então tá bom. Vamos sim. O que, que é, Jana? Que você falou aí? As tábuas que o Josué vai fazer uma mesa de 10 cadeiras. Vai ficar muito chique, hein? É, cedro. Olha que coisa mais linda. E onde? É. Conseguiu aqui mesmo? É presente. Nós ganhamos presente. Muito chique. Vamos lá, galera, apresentar o fogão pra vocês? Tá aí a Maria Fumaça. Eu apelidei ela de Maria Fumaça, Madalena. Então. Mas ela vai sair daqui, galera. Vou descer com ele pra baixo. É porque ele é móvel, né? Ele não tá fixo. Não, né? Ele é desmontável. Você monta em qualquer lugar. Mas ele é lindo, né, Janaína? Lindo. Cozinho muito nele. Eu cozinhava bastante nele. Mas daí, como eu queria ficar mais pertinho do Josué, eu passei pra baixo um pouco. Mas qualquer hora que você ponha fogo nele, sai a comida. Muito bom. Aí eu vou montar aqui um quarto, Madalena. Vai ficar bom, hein? Vou montar um quartão aqui. E ali vai ser janela. Uma janela de vidro. Vou colocar uma janela de vidro. Uma cortina. Vai ficar bom. Né? Pra ficar bem clarinho aqui dentro. Vou montar mais, vou fazer 3 quartos aqui. Ali já é um, né? Um, é, dois. Um, dois, e aqui vai ser a sala. Tá bom. Vou deixar pra sala. E vou descer com a cozinha pra baixo. Futuramente eu pretendo alugar a casa. Se Deus quiser. Entendeu? Aí tem bastante quarto, bastante área pro pessoal ficar. Pesqueiro. Verdade. E eu, sim, eu tipo, faço um contratinho, entendeu? É, eu limpo, deixo limpinho, a pessoa aluga depois. É verdade, que Deus abençoe. Mas é só pra fim de semana. Aluguel pra fim de semana. Parece que ela tá sofrendo com o frio também. E ela tava lá fora? Não, eu guardei ela aqui dentro. Mas o frio mesmo chega. Assim, mesmo chega, assim, é? Chega, né? É verdade. É um pé de jabuticaba, dessas tratadas, que dá 3 vezes por ano. Vou plantar pra nós ter jabuticaba. Você sabe a qualidade? É da, grande, é da grande. Da grande? Da grande. É o olho de boi que fala? Como é que chama? É olho de boi? Jabuticaba! Como é que chama, amor? Aquela grande? Esqueci o nome dela, é isso mesmo, amor. É o olho de boi, né? Nem sei se é olho de boi, eu que tô falando. Depois é, mas é jabuticaba aqui dentro do mato mesmo. É umas que dá umas bem preta, grandona. Nossa, sabe o que eu tô vendo ali? Aquele pratinho ali. Você acredita que eu pedi um pra
pra irmã lá, pra ela me dar um desse, porque eu tenho vontade de ter um desse. Ah. Na realidade, eu queria daquele um, sabe aquele um que é fundo, depois tem a beiradinha? Aí ela não tinha, ela me deu um desse. Desse jeitinho aí, esfoladinho, assim, desse jeito que eu queria. E ela me deu. Que belezinha, ele fez conjunto com a parede, né? Uhum, ficou lindo ali. É um decoração. Detalhe. É, esse prato aí, na realidade, era da minha mãe. Era? É, daí eu coloquei aí pra gente lembrar um pouquinho dela. E ficar bonitinho, fazer um detalhe. Bem, eu gosto de coisa caipira, sabe, Madalena? Ficou bonito. Eu gosto de caipira. Ficou bonito mesmo. A parede, cor de telha. Eu gosto dessas cores. Acho bonito.